that, Spartan 3. All right, Leathernecks. Cavs own in the streets and they got Mooch holed up in houses. Let's go pick a fight. Sir. Entendi nada. Pode não. Mesmo lugar. Passando no murinho ali da esquerda pra direita. Yeah. Sustained fire! Voltou pra dentro da casa. Entrou. Passou ali na porta e voltou. De cara com maluco. O meu é o 3. Vou dar uma dica. O maluco tá suprimindo. Eu vou jogar a granada ali. Ele correu, hein? Ele correu, tá? Atrás. Que isso? Tem um morto aqui. Deixa eu ver, tiro de fogo. Ó, RPG, maluco. O cara tá jogando RPG ali. Tá. Tem um cara aqui que eu tô tentando achar ele, mas não tô conseguindo, maluco. Olha, ele tá do outro lado. Vai dar uma granada, filho da puta. Sair aqui então nessa portinha? Não, aí não, aí.
bora. Ready to roll! I got the guy with the rifle! Yeah! Ele aqui na rua. Chegou? A rua tá tranquila, pode vir. Spartan 3, first squad's closing on the target. Roger, first squad. Clear it out. Roof, basement, everything in between. Trás. Out of ammo! Granadas ali dentro. Vambora. É. Bom, aqui a gente tem um apoiozinho do Abrams. Pra enxergar. Tá de boa. Entrar por essa janela aí. Tô vendo. Mais ou menos, né? Tá isso aí! Ó. Tu aí? Acho que é. Tu aí, tua esquerda tem. Tem uma porta na tua esquerda aí. Segura aí. Fechado. Fumaça foda. Aí tem inimigo em cima. Caralho. Em cima? Em cima? Então, cara, tá tudo fumado. Thank you.
tem que. Vamos pegar aqui. Eu acho que vai dar, hein? Bandle charger. Shit! I think that one got me! Check yourself, bro! Hey, stay with me, brother. I'll patch you up. I got your back! Ele tá em cima ou tá embaixo? Peguei. Porra, enche assim o saco do cara, ele atirando aí. Pera aí, segura. Cheguei em tua porra. Vai. Porra, eu vou descer pra ver se eu acho esse maluco. Então, essa porta aqui tava fechada, né? Aí é aqui. Aí eu tenho uma porta aberta aqui, tem duas portas abertas e duas fechadas. Vou começar por essa da direita aqui. Mais um buraco aqui, maluco. Caralho. Aí. Vamos limpar o resto. Aí, atrás de tu. Atrás de tu aqui, ó. This is some Hannibal Lecter shit, man. Spartan 3! It's a fucking horror show in here. Like torture house shit. You gotta tell Battalion. Squad, just focus on securing the site. Aye, sir. We'll finish securing the objective. Aqui, ó. Pegar a bandeira. Take this one, please. Peguei a bandeira aqui.
Por dito aqui. Secure the building. Agora tem que segurar? Caralho. O que é? Bora. Vai, maluco, sobe, caralho. Spartan 3, this is first squad. We secured this hellhole of a house, over. Good work, Marines. Battalion's getting a crew together to assess the site. Yo, first squad, crazy horse. We got squatters trying to flee. If you push them south, we'll cut them down for you. Copy, crazy horse. Moving your way. Go ahead, Anton. Engage the main. Ó, muro. Ó, o cara demora pra caralho pra pular. Morri, pô. Tá vendo meu corpo aí, não? Não. Deve ter que esperar um tempo. Agora, não faço ideia de onde que veio o tiro que matou. Caralho, meu irmão, eu não acredito nisso, velho. Depois desse tempo todo... Porra, esse jogo...